Pessoal do YouTube, mais uma vez aqui no Clube Tiro 4, na cidade de Porto Alegre. Hoje vamos fazer um vídeo aqui, tentando fazer um treino mais voltado ao tiro defensivo. Como eu sou praticante de IDSC, então eu estou aproveitando o espaço aqui e tentando simular um ambiente usado em provas, em competições de IDSC. Aqui no Clube Tiro 4, a modalidade adotada é o IPSC, que é o tiro esportivo, né? Que difere. Então aqui eu estou tentando montar um layout de pista. Os alvos do IPSC são diferentes, ó, né? Eles não são do mesmo tamanho do IDSC, mas já dá para dar uma brincada, né? Por exemplo, as barricadas aqui eu estou simulando com as telas que são usadas nas pistas de IPSC. Na verdade, isso no tiro defensivo são barricadas sólidas, fechadas, né? Para que você não enxergue do outro lado. Mas enfim, vamos tentar e ajustar um pouco a parte do fundamento do tiro e velocidade, movimentação, tiro em movimento, esse é o objetivo. Pessoal, em uma das pistas aqui eu tenho. Nós temos aqui no clube. É só um minutinho. Aumentar a sensibilidade do microfone aqui para poder escutar. Nós temos aqui os alvos metálicos. Vou fazer dois disparos aqui, só para vocês terem uma ideia. Estou usando a 838 aqui, estou com a IBL MDD2 também, que a gente vai ver daqui a pouco, tá? Mas eu vou usar a 838 aqui. Não adianta, eu sou apaixonado por essa arma. Então, deixa eu ver, eu vou botar. Vai ficar longe para vocês verem, porque eu vou atirar mais ou menos numa distância aqui de 7 metros, 10 metros. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais ou menos uns 10 metros, tá? Assim, a grosso modo aqui, mas normalmente dá certo essa contagem. E eu vou. Então, posicionar a câmera aqui na base da mesa aqui, tá? Só um minutinho, eu vou cortar e a gente já volta. Então, vamos fazer uma sequência aí de um disparo em cada alvo metálico. Isso aí. A precisão da arma é muito boa, como eu tenho falado sempre. Tem que treinar. Vou voltar lá pro o local onde vão fazer os treinos hoje, ou melhor, onde vou fazer o treino. Aqui só mostrando então as duas armas. A PT-838 e a Imbel MD1. E ó, chegou o cara aqui, o cara que mais atira. E aí, como é que estão? Dá um oi aí pra câmera aí. Tudo bom? E aí?
Com certeza, se fosse alguém, não sobreviveria.